André quer me boicotar, já começa censor, mas eu repito pra você com muita energia, né, André? André, agora tu vai dar boa noite comigo. Um, dois, três. Boa noite a você que nos assiste ao vivo de todo o Brasil. Meu querido, minha querida, é nenzeiro que estão de plantão aí assistindo a gente. Tá no ar? Ao vivo, mais um Enem Action da Widen Educacional. Hoje, uma aula super especial para completar o nosso time de super-heróis, André Calado. Só faltava ele, o único Teófilo Bevilacqua, o inefável, vai entrar aqui já já para dar uma super aula de redação. Primeiros passos para você que está acompanhando a gente hoje pela primeira vez. Primeiros Passos é uma série do Enem Action que vai tratar das primeiras estratégias para você fazer um super preparatório até o dia do Exame Nacional do Ensino Médio. A gente já passeou por todas as disciplinas que caem no Enem, só faltava a queridinha, redação, aquela que pode te dar até nota 1000, meu querido, minha querida. Então fica ligado nos Primeiros Passos de redação, que é o pontapé inicial do nosso curso de redação, que vai ter vários e-books, vários materiais espetaculares para te auxiliarem a tirar essa nota 1000, a tirar uma nota favorável que te auxilie a passar no curso que você quer, na faculdade que você quer. Então não perde tempo, já vai baixando o material gratuito da aula para você que está assistindo a gente pelo enemaction.com.br. Esse material tá bem aqui, nesse link, baixar material gratuito da aula. E para você que está nos assistindo pelo YouTube, canal da Widen Educacional, esse material vai ser disponível via comentários aqui desse ladinho. André já está preparando para te enviar esse link, já já vai estar lá nos comentários, né, André? E redes sociais, não esqueçam também de seguir a gente, além de se inscrever no nosso canal do YouTube, o Widen Educacional. Além de se cadastrar na nossa plataforma, você também pode acompanhar tudo do Enem Action, bastidores, novidades, novos conteúdos, notícias, tudo lá nas nossas redes sociais, tanto o Facebook, que é o Enem Action, quanto o nosso Instagram, o @EnemAction, que está sendo movimentado o tempo inteiro, não só no feed, mas também no nos nossos stories, tá certo? Vez ou outra tem alguma coisinha também no IGTV, então fica ligado no @EnemAction, porque hoje, inclusive, a gente vai interagir muito por lá. Você também pode mandar sua pergunta pelo @EnemAction, mas agora, sem mais delongas, eu chamo ele aqui. Vou repetir o adjetivo: inefável. Teófilo Bevilacqua, pode E aí, entrar, meu querido. beleza, tudo bom? Beleza, tudo bom? E aí, tu gostou? Achou muito exagerado? Inefável é aquilo que a gente não consegue explicar, né? Eu não E tenho eu sou um palavras. rapaz que é facilmente explicável, né? Eu não tenho palavras para você, Teófilo Bevilacqua. Por isso que Tá, assim, eu sou tudo totalmente bem. contrário, porque eu não tenho Obrigado, palavras para te obrigado. expressar, Teófilo. O Teófilo é inefável, só isso que eu tenho a te dizer. Se você assiste a gente desde o ano passado, você já sabe que ele é o companheiro infalível do Argumenturso, É, né? Que é um personagem que a gente tem aqui, um ícone do Enem Action, você vai conhecer até o fim dessa aula, né? Tá com saudades do Argumenturso? Eu sonhei com o Argumenturso uma vez, né? Ele me dizia: ah, eles estão querendo aula de redação, não sei o quê. Eu falava com ele, mas vocês não têm por que sentir saudade, porque já já o Argumenturso volta, não é, para tratar aqui dos nossos temas de redação. É isso aí, eu tenho certeza que a galera tá. Como é que é, André? Pode dizer, ó. Pra tu dar lapela pra Ah, ele, lapelinha, é pra verdade, tá certo. Pra ficar mais Pra gente compartilhar, né, a nossa lapelinha juntinho Ah, daqui, é? Teófilo Bevilacqua, ao vivo. Quando eu estou aqui. Olha aí. Ao vivo Tá. para todo o Brasil, eu, Teófilo, André e Argumenturso, para tirar todas as suas dúvidas de redação. Material tá pronto e tá pegando fogo, Eu né, fiz um Teófilo? material super legal, né? É um e-book, certo? Que tem a essência da nossa aula de hoje, né? A essência da nossa aula de hoje é mais ou menos uma consciência do que é a redação do Enem, sobre como redator, o que que você precisa saber inicialmente sobre o que é a prova, né? Uma consciência mesmo do que é argumentar. Nós vamos fazer alguns exercícios no final. Espero contar com todos vocês, inclusive com a participação de vocês, com perguntas. Mandem, digam para os amigos, peçam que eles se inscrevam.
inscrevam gratuitamente na plataforma do Enem Action, que é um prazer realmente compartilhar com vocês dessa ideia de redação do Enem. É isso aí, vou logo te antecipando que aulas de redação vão ocorrer de 15 em 15 dias, como o Breno já antecipou para mim antes dessa aula, mas agora eu vou deixar o show inteiramente a cargo dele. Teófilo, boa aula. Obrigado, e eu tô valeu. Lá atrás para qualquer coisa, beleza, tá? Beleza. Parou? Não. Pode sair, se é melhor, tá mais alto. Eu boto aqui, né? Bom, então vamos colocar aqui, é desse jeito mesmo? Tá dando pra ouvir? Ótimo. Ah, tá. Bom, vocês estão me ouvindo aí em casa? Eu espero que sim, gente. Bom, se não, leiam meus lábios. Nos meus lábios está alguma coisa relacionada a isso. Mas vamos começar agora. Abrem-se as cortinas da redação do Enem. Não é? Esse mistério para muita gente, não é? Essa dúvida para muita gente, mas que temos que enfrentar, não é? Nós não podemos nos conformar com a ideia de que a redação do Enem é difícil e por isso nós vamos nos acomodar a respeito dela, não é? Todo mundo consegue. É realmente possível, e eu não estou apenas com palavras de motivação, realmente é possível, gente, que todos vocês que estão me assistindo tenham um êxito maior. Em 15 dias, 10 encontros, e nós vamos ter a oportunidade de ver os textos de vocês, etc. Então vamos começar a estabelecer aqui alguns valores a respeito da redação do Enem, não é? No material que eu fiz para vocês e que vocês têm acesso através do site do Enem Action, não é? Eu defendo lá num primeiro momento o seguinte: sua vida dá uma redação. Não é? Nós podemos passar a compreender o que é redação do Enem a partir da sua relação e a sua vontade de querer entrar na universidade, não é? Quando você decide que quer entrar para a universidade, quando você decide que vai passar no Enem, você está trazendo para si uma tese, a tese de que eu consigo. Não é? No decorrer do ano, no decorrer dos estudos, vocês vão se envolver com matérias, vocês vão fazer exercícios, e esses seriam mais ou menos os argumentos que vocês estariam utilizando nessa metáfora para passar no Enem. Quer dizer, o esforço, a dedicação para provar essa tese, esse argumento que vocês estabelecem para a própria vida, sem chororô, sem vitimização, bota na cabeça que consegue, não é? E aí, a partir de algumas orientações, de muitas práticas, vocês vão perceber que no decorrer do ano, não é? Com a prática, com a leitura, com a reflexão, cada vez mais os textos de vocês vão melhorando, vão ganhando uma cara de texto nota 1000, não é? E se porventura, nesse processo, vocês encontrarem alguma dificuldade, encontrem aqui no Enem Action uma ação social ou uma intervenção através da qual vocês podem tirar dúvidas, etc. Não é? Então veja, eu falei a estrutura da redação do Enem. Existe uma tese, existem os argumentos, existe uma intervenção social. É isso mesmo, gente. A nossa vida dá uma redação. Viver é argumentar. Viver é defender um posicionamento, não é? A redação do Enem não é diferente. Primeiro porque lá você vai ter que apresentar uma argumentação. É óbvio que a situação de prova do Enem é uma situação simulada. É uma situação diferente. Você passa por algumas pressões, a pressão do tempo, a pressão de ter que passar numa prova, a pressão de lidar com um tema inédito. Realmente é um conjunto de pressões que interferem, no caso, né, na sua própria condição psicológica, né? Mas é o treino, gente. Entendam o seguinte: a escrita é um processo. Não é? Não é do dia para a noite que você vai passar a escrever melhor. É um processo, né? Às vezes nós criamos muitas nebulosidades, criamos muitos mitos a respeito de escrever, não é? Nós nos conformamos onde estamos e não nos conformemos, não é? Podemos avançar sem dúvida.
não é? O nosso querido Davi quer passar uma mensagem, por favor, Davi. Quero sim, professor, vou até entrar de novo, tá certo? Gente, primeiro pedir desculpa, porque a gente teve um probleminha com equipamento de captação de áudio, por isso que aí a gente teve essa troca de lapelas no início, mas agora a gente vai consertar isso, a gente chama os conteúdos bons, a gente vai chamar uma novidade agora também. Andréa, mostra aí nosso tampão de deu erro, que eu vou trocar o microfone do professor. Uou! Como um toque de mágica! Tô de volta! Como todo ao vivo, né? Com certeza! Ao vivo é assim mesmo, a gente conserta as coisas, é na mágica, e agora eu vou sair de novo. Teófilo, é contigo, hein? Bom, na verdade, agora tá aqui por dentro, tá super bonitinho, né? Olha, gente, vamos continuar o nosso discurso, né? Vamos começar mesmo a mudar de pensamento em relação à redação do Enem? Bom, um outro aspecto que eu coloquei aqui é sobre o ponto 2 do material, é que existem algumas características. Bom, você precisa saber que a redação do Enem é em prosa, é um texto escrito em prosa. Isso significa o quê? Que você tem que escrever em parágrafos, não é em verso, não é outra coisa, não é? O tema é inédito, o Enem se refere a ele como sendo de ordem social, científica, cultural ou política. Nos últimos anos, se nós percebermos, o Enem tratou de violência contra a mulher, de educação dos surdos, do controle da internet, não é? Então, de um modo geral, o Enem trata de questões sociais. Já a gente vai falar sobre elas, mas sempre um tema inédito, não é? Cuidado com essas previsões feitas, não é, pelos oráculos da redação do Enem, muitas vezes é só para chamar atenção, não é? Bom, então é um texto em prosa que basicamente, gente, traduzindo, não é, simplificando a coisa. Se a gente quiser simplificar, é o seguinte, ó, o Enem te dá um tema, você vai apresentar uma ideia sobre esse tema, que nós chamamos de tese, e você vai apresentar uma argumentação sobre essa tese. Então, a lógica é mais ou menos o seguinte, ó. Tudo que começa aqui com tema, o Enem te dá um tema, não é isso? Desse tema, você vai refletir, vai pensar, não é? A lógica é, você apresenta uma tese, uma ideia sobre esse tema, depois você apresenta argumentos para fundamentar essa tese, e no final você vai apresentar uma intervenção social, porque provavelmente o que você discutiu problematizou algo brasileiro, algo social, apresentou algum problema, mas a lógica é essa, não é? Assim, vamos desmistificar qualquer outra coisa que não seja isso. Existe uma tese. O que é uma tese? É uma declaração argumentativa sobre alguma coisa. Tese é uma declaração argumentativa sobre alguma coisa. Então, quando eu digo, por exemplo, banana é melhor do que maçã, isso é uma tese. É um posicionamento meu sobre essa realidade. Né? Existe, é claro, uma diferença que nós vamos ver hoje entre uma declaração argumentativa e uma declaração meramente informativa. Eu não posso considerar e dizer, por exemplo, o Brasil está na América do Sul, isso como uma tese, é um fato. Como é que eu vou defender um fato? Né? A tese é justamente uma declaração subjetiva sua, não é, que você faz a respeito de um tema. Então, quando nós pensamos em tese, nós estamos pensando na ideia que eu escolho para defender no decorrer do texto, não é? E os argumentos vão ser as ideias que eu vou usar no desenvolvimento, para explicar, para aprofundar essa tese. Como a minha tese, de um modo geral, problematiza algo, não é só um mundo de belezinha, Alice no País das Maravilhas, não é? Você vai problematizar no desenvolvimento. Discutir algo problemático relacionado ao tema. E, no final, você vai dar o quê? Uma
intervenção social. Uma intervenção social. Então vejam, ó, a lógica da redação do Enem, a lógica como um todo, não é muito difícil. Existe um tema, eu especifico uma ideia sobre esse tema, a minha tese, não é? Eu depois vou apresentar argumentos e depois vou apresentar uma intervenção social. A lógica é essa. É claro que eu estou simplificando a coisa, para que fique bem claro isso, não é? Estou simplificando a coisa. É claro que quando eu penso isso, eu também estou pensando que o texto da redação do Enem, ele é dividido em três momentos. Nós podemos dividir o texto da redação do Enem em três momentos. Então nós temos, ó, um primeiro momento, para quem não sabe, não é? Para quem vai fazer a redação do Enem no, essa primeira vez, nós estamos introduzindo mesmo o assunto de um modo geral. Então existe uma introdução, existe uma introdução, existe um desenvolvimento e existe uma intervenção social. Então, vejam só, aquilo que eu disse de uma tese, de argumentos, intervenção social, em outras palavras, se conforma dentro dessa estrutura. Nós vamos ver no decorrer do nosso curso que, na introdução, a introdução tem uma função, é o primeiro parágrafo. Você apresenta o quê? O contexto, um contexto que vocês vão aprender a fazer, a tese, acabou-se. Aí vem o desenvolvimento, é hora da argumentação, é hora de fazer com que essa tese seja uma verdade. É hora de fazer com que essa tese ganhe um valor de verdade, impressione pela sua capacidade de argumentação, de explicação. Você vai apresentar argumentos específicos para poder defender essa tese apresentada na introdução. De um modo geral, o desenvolvimento em dois parágrafos. No último parágrafo, a intervenção social. Você vai dizer o que fazer, quem vai fazer, como fazer, não é? E para que vai ser feita a ideia, uma ideia para solucionar o problema discutido. Veja, é claro que falando assim, temos a impressão de que tudo é muito fácil, não é? Mas de um modo geral, desmistifiquem, mandem suas perguntas, claro, caso vocês as tenham, não é? Mas de um modo geral, quer dizer, a estrutura da redação do Enem segue essa ordem. Um contexto e uma tese, um desenvolvimento de um modo geral com dois parágrafos e uma intervenção social. Então, no todo, mais ou menos, de um modo geral, são escritos quatro parágrafos dentro dessa estrutura, não é? Muito bem. Ainda introdutoriamente, você precisa saber de uma coisa. O que quisera? Você sabe que a redação do Enem vai de 0 a 1000. O seu texto ele não vai ser avaliado assim, de cara, nota 800, ou de cara, nota 500, não é por aí. O seu texto é avaliado por competências, que nós vamos aprofundar nos próximos encontros. Mas existem 5 competências. A primeira é sobre o uso formal da língua. A segunda é para avaliar se você compreendeu o tema, se você usa conhecimentos de outras áreas e se o seu texto tem essa estrutura. A terceira competência fala da coerência, não é? Se você sabe usar as informações e relacionar os parágrafos um com o outro. A quinta competência diz respeito à coesão textual, gente. Se você usa mecanismos linguísticos para ligar as partes do texto. E a última competência diz respeito à intervenção social, a ideia que você vai dar para solucionar o problema discutido. Então, cada competência dessa, e são 5, vale de 0 a 200. A soma de todas pode levar você, se tirar 200, em todas as competências, a obter nota 1000. Não é? Mas é preciso também que você saiba o que quisera, não é? Para você, de maneira alguma, correr esse risco. Muito bem. Vejam só, gente. O que quisera? Fugir ao tema. Fugir ao tema zero, sabe por quê? Porque é como se o Enem estivesse te chamando para conversar sobre um determinado assunto e você falasse sobre outro. Tenham muito cuidado com isso, gente. Um tema como a persistência da violência contra a mulher e alguém escreve apenas sobre violência de um modo geral,
por melhor que seja o texto dele, vai estar fugindo ao tema. A leitura inicial do tema, e isso é aula nossa, aula futura, é fundamental. Fugir ao tema é negar o centro de ideias, de conceito que o Enem está propondo. É claro que essa fuga ela pode se dar de maneira parcial ou de maneira total. O que seria a fuga parcial do tema? A fuga parcial é mais ou menos quando você está ali discutindo o tema e você dá uma fugida. Por exemplo, persistência da violência contra a mulher. Não é? Você cita um filme, não é? Que houve violência, e aí você está falando que o contexto do filme é muito interessante, não sei o quê, e ele foi feito pela atriz não sei o quê, atriz, Rebeca Vidal, esse filme, e ela é uma atriz inglesa de, sei lá, do Oriente da Inglaterra, não é? E ela trabalhou com a saúde, não é? Você está falando da vida da atriz, isso não tem nada a ver com a discussão. É uma fuga parcial, porque depois você volta a tratar do tema. A fuga total é quando, desde o início, você já dá ali pistas, até o fim, no caso, de que fugiu ao tema. Persistência da violência contra a mulher, você falou da violência de um modo geral e não da especificidade do tema. Então é muito importante que a leitura inicial do tema, no momento que você está lá sentado, você tenha consciência do eixo temático, não é? Do núcleo temático. Bom, a persistência da violência contra a mulher. Qual é o núcleo temático? Violência contra a mulher. Mas eu tenho aqui a palavra persistência. Bom, se ela persiste é porque ela não é de agora, essa violência, não é? E se ela persiste é porque algo já foi feito para tentar mudá-la. Bom, mas por que que ela continuou? Que repercussões sociais ela pode trazer? Entendeu? Quer dizer, eu tenho que pensar inicialmente o tema para não correr o risco de fugir ao tema, não é? Uma vez, um tema do Enem foi, sabe o quê? Foi os efeitos da lei seca no Brasil, não é? Teve um amigo meu que fez o Enem, que escreveu sobre a seca do Nordeste. Ou seja, ele fugiu ao tema. Essa lei seca, não beber, dirigir, ele escreveu sobre a seca do Nordeste, não é? Então tem que ter cuidado. Não ter um caso dramático de fuga ao tema foi naquele tema, a imigração para o Brasil no século XXI, não é? Houve quem tenha escrito um texto perfeito, mas escreveu emigração, sobre emigração e não imigração, não é? Outra coisa é o que quiser, além de fugir ao tema, desobedecer à estrutura obrigatória, é preciso que tenha, gente, introdução, desenvolvimento e intervenção social. O seu texto tem que ser argumentativo, não é? Se você escreve um poema, por exemplo, você é zerado. Se você escreve o seu texto em forma de crônica, você é zerado. A estrutura do texto dissertativo-argumentativo é obrigatória. Tem que ter introdução, desenvolvimento, intervenção social. Não é? Muito bem. Escrever apenas 7 linhas, ou seja, no mínimo o seu texto deve ter 8 linhas. Eu acho que em 8 linhas não dá para fazer uma argumentação consistente, uma argumentação. Mas é o mínimo aceitável para que o seu texto seja o quê? Corrigido. É o mínimo aceitável, certo? 8 linhas. Lembrando que título de texto da redação do Enem é opcional. Título é opcional. Você pode colocar ou não. Se colocar, é na primeira linha, não é fora do texto. Não é? É na primeira linha, conta como linha escrita, mas não é avaliada em nenhum critério, não é? Não é avaliada em nenhuma competência, não é? É só uma linha a mais que foi escrita. Então, é opcional o título e conta sim como linha escrita, não é? O mínimo de linhas a se escrever, 8, certo? Você não pode transcrever partes do texto motivacional, gente. Não é bom. Não é? O texto motivacional, aqueles textos que estão ali para inspirar você, eles devem, como se imagina, inspirar os seus conhecimentos.
não é? Copiar texto motivacional. E veja, não é apenas o texto motivacional da redação do Enem. O Enem também proíbe que você copie quaisquer textos da prova objetiva. Pegar um trecho de um texto, de uma questão e colocar na redação. Não é? Ah, mas e aí, professor, eu não posso usar nada do texto motivacional? Pode. Não é? O que você não pode é copiar a ideia argumentativa de um autor que esteja no texto motivacional. Nós já vimos casos de pessoas que obtiveram nota 1000, por exemplo, usando dados estatísticos do texto motivacional, porque são dados objetivos. Como é que a banca vai provar que você não sabia aqueles dados objetivos? Eu estou me referindo à ideia, eu estou me referindo a conceitos, não é? De você simplesmente transpor uma ideia de um autor do texto motivacional e colocar no seu como fosse sua, como se fosse sua. Seja ela literal ou parafraseada, você dizer com outras palavras. Não é? Não recorra a isso, porque isso é uma péssima imagem. O texto motivacional tem uma grande importância para você entender melhor o tema. Não é? Mas ele não pode em si e por si mesmo ser uma fonte de conhecimento ali em última hora. Não é? Então leia mais para que vocês tenham os textos motivacionais na cabeça de vocês e não recorram a esse tipo de coisa. Um outro ponto é gente, não é para escrever palavrão, número, sinal gráfico, não é? Não é para desenhar, qualquer coisa dessa você zera, não é? Você não pode fugir ao tema. Ou seja, colocar no seu texto alguma parte absolutamente fora do contexto. Vocês sabem de casos de pessoas que escreveram até miojo, não é? Colocaram, o meu miojo, eu botei a cebola. Teve a minha prima que queria botar a feijoada. O hino do Palmeiras. O hino do Palmeiras. Foi. Não é? Isso é totalmente desconectado. Uma prima minha, dona Cristina, ela queria fazer ela fez a redação inspirada no miojo. E ela queria o quê? Ela queria fazer sobre a coisa do arroz com creme de leite. Isso foi, quer dizer, isso não pode. Não é? Mas o que é uma parte totalmente desconectada que o Enem considera como zero? Qualquer brincadeirinha. Olha o que você tem que evitar. Evite colocar protesto. A redação do Enem, eu vou fazer um momento agora de protesto. Não, o seu texto tem que ter uma coerência com o seu projeto textual e com o tema. Não é para colocar, por exemplo, também, oração. Ih, você é um ateu. Não, a redação do Enem é pautada pela racionalidade objetiva. Quando nós caímos numa argumentação que se pauta pela subjetividade da fé, não é? Ela perde no sentido objetivo concreto de uma prova objetiva e concreta. Não é? Talvez numa prova religiosa a oração cabe. Você não pode estar escrevendo e a sociedade brasileira agora, infelizmente, trata dessa questão de maneira muito precária, deixando os mendigos ao léu. Não é? Por isso é importante que nós tenhamos uma consciência maior. Ponto. Aí no outro parágrafo, Ave Maria, cheio. Bom, gente, não. Eu não estou desrespeitando. Mas não. Deixa a coisa da oração, deixa para domingo. No domingo, que não seja da prova da redação do Enem, não usa como argumento, você vai ser zerado. E o mundo é só de ateu. Não, gente, é uma regrinha, certo? Não usa oração no Enem. Não usa, né, para fazer protesto, oração, não usa letra de música, hino de futebol. A letra de música eu posso usar? Pode. Se tiver dentro do contexto da argumentação como forma de citação. Né? Mas nada de palhaçada. Eu sei que você está assistindo a redação do Enem, nossa, aqui do Enem Action. Você jamais vai fazer isso, porque não é seu perfil. Você está indo para passar. Não é? Você não está indo para fazer gaiatice, molecagem, não é? Porque isso zera. Então, eu estou hoje, a nossa aula é meio assim, ó, atenção, certo? E agora ele vai falar, não é? O nosso mais que querido galã, Davi. Ah, que honra, professor. Muito obrigado pelo elogio, tá? Professor,
Primeiro, dar aqui um boa noite para a galera que está acompanhando a gente ao vivo. Um boa é noite mesmo? Pra... Sim, muita gente acompanhando a gente pelo YouTube, pelo enemaction.com.br, mandando perguntas tanto pelos comentários aqui do YouTube quanto pelo nosso Instagram, o @enemaction. E aí eu vou mandar um boa noite para Vanúzia Soares, para Heloísa Santos, para Sabrina Fernandes e para o Luiz Henrique Lopes, que estão aqui acompanhando a gente pelo YouTube. Boa noite, um abraço para vocês. Mandaram perguntas? Claro. Vocês não mandaram perguntas, não, hein? Com Olha certeza. Na minha cara, tu acha que eu vim aqui pra não responder perguntas? Mas é lógico, o tempo todo a primeira pergunta, inclusive, veio do estúdio, hein? Foi? Foi, a pergunta é o seguinte, na hora que você falou, né, professor, de alguns termos, de algumas coisas que você não pode escrever na redação, surgiu uma dúvida quanto ao uso dos números. Eu não posso desenhá-los de jeito nenhum ou teria algum contexto que eu poderia escrever um número não, sem veja ser só. Por extenso? O manual da redação do Enem, ele diz o seguinte, não pode usar impropérios, fugir ao tema, usar impropérios, números, sinais gráficos, não é números no sentido de, por exemplo, se eu coloco o ano em que o Brasil foi descoberto, o ano em que um livro foi publicado, não é isso. É estranho explicar, mas é querer argumentar a partir de números. Por exemplo, o que é um absurdo? Vocês concordam? Eu faço um parágrafo, gente, e digo, ó, isso é matematicamente... Cadê meu giz? Ó, minha água caiu. Eita. Desculpa aí, gente. Ó o deserto, a poeira do deserto, mas é isso mesmo. Olha aqui, ó. Eu fiz um argumento aqui, Davi. Ai, minha rinite. Eu fiz um argumento. Aí bem aqui eu vou querer... Ah, isso é provado por números. Olha, entendi. Tá nevando aqui, ó. Isso é provado por números. Você afirma no parágrafo. Aí tu tira um momento pra fazer uma conta. Uma conta. Por exemplo, ó. 3 mais 3 igual a 7. Boa. 3 vezes 4 igual a 18 menos 1. X ao quadrado é igual a 9. Teófilo. Y mais E é igual a X. Isso quer dizer o quê? Que a corrupção é ruim. Boa. Agora acho que deu para entender perfeitamente. Não é para usar número. Número até porque no sentido essa pessoa literal, precisa, né, até de tabuada, não é verdade? É verdade, é verdade. Uso de números na argumentação nesse Sim. sentido literal. Olha, palavra, 3 mais, né? 3 igual a 7. O que é isso, gente? É, tipo, é verdade. Aquela expressão que as pessoas falam. É isso aqui, como é... 2 mais 2 igual a 4. Está mais certo que 2 mais 2 igual a 4. Igual a 4. Olha aí. Ah, meu Deus. Pois é, Bruno. Mas muito sanada a dúvida. Agora sim, agora não resta dúvidas. Depois dessa explicação, dessa demonstração, vamos para a pergunta da Paty. A Paty, que é de Morada Nova, no Ceará. Ela fez a seguinte pergunta, professor. Professor, você já deve estar ligado que tem bastante perfis no Instagram, YouTube de estudos de redação. E essas mídias dão muita ênfase nas alusões no desenvolvimento, só que alusões a séries, filmes, desenho animado e tal. Você acha que essa ênfase para trazer alusões atuais no desenvolvimento atrapalha? Como não se empolgar em trazer a série como alusão e deixar bem dividido? Ou seja, tem gente que pode usar um parágrafo inteiro para explicar uma série como uma tentativa de alusão. Você entendeu mais ou menos essa Entendi. Pergunta da Paty? Deixa eu só falar como é o nome dela. É a Paty de Morada Nova, no Ceará. Oi, Paty de Morada Nova. Olha, deixa eu falar uma coisa para ti. Quando a gente faz referências culturais dentro do nosso texto, é óbvio que isso é uma estratégia argumentativa, não é? Quer dizer, eu uso o universo, desse universo da arte, audiovisual ou não, do cinema, da novela, de séries, mas primeiro, um primeiro quesito, Paty, isso não é uma obrigação. Ponto final. Existem outras estratégias, mas isso não é uma obrigação, não é? Como não é uma obrigação usar dados estatísticos? Como não é uma obrigação usar uma referência histórica? O Enem se refere a usar conhecimentos de outras áreas atrelada à sua argumentação, mas isso não é uma obrigação usar séries. Eu acho muito legal
Quando o aluno consegue articular um conhecimento de uma série famosa, como no ano passado, muita gente usou a tal da série, veja o meu inglês, Black Mirror. Gostaram? Fiz uma aula de inglês por correspondência. Usou essa série dentro da argumentação contextual da manipulação pela computação, pela internet, melhor dizendo. Não é? Mas não se sinta obrigada a ter que usar. Às vezes, algumas pessoas pegam um gosto pessoal, argumentativo, não é porque gostam que os seus alunos usem, é série, e diz que ela é uma regra. Não, é uma possibilidade que eu acho muito rica, não é? Mas não é uma obrigação. Essa contextualização através de série, você pode, por exemplo, abrir o seu texto, a sua introdução. A introdução, Paty, é contexto e tese. Você pode abrir o seu texto se referindo à série e transitar da série, da ficção, para a realidade, aí você apresentar o tema e vai apresentar a tese. Ou você pode usar dentro do parágrafo de desenvolvimento como um exemplo cultural para reforçar o seu argumento, não é? Mas eu repito, Paty, é uma possibilidade, não é uma obrigação. É uma entre tantas outras estratégias que você pode usar, certo? Perfeito, professor. Até com, você sempre fala, né? Questão contextual, né? Tem gente que, por exemplo, isso é até um risco estratégico, né, Teófilo? Ah, se força a pensar numa série para colocar, se força a pensar num filósofo para colocar, e pode perder mais tempo pensando nessa citação forçada, né, do que propriamente no conteúdo daquele tema, né, que seja propício. Né? É importante que haja uma comunicação com conhecimentos de outras áreas, da filosofia, da sociologia, das artes, do noticiário. Quer dizer, essas escolhas que vocês fazem, não é? Agora, tem uma questão também. Paty e todos que estão me assistindo. Quando eu faço uma referência cultural dentro do meu texto, ela é importante para demonstrar que eu tenho conhecimento? É, mas ela tem que estar inserida dentro do meu objetivo. Quer dizer, eu não uso uma citação simplesmente para dizer que eu conheço o Immanuel Kant, não é? Essas frases decoradas do Kant. Eu uso para reforçar uma argumentação minha. Eu estou desenvolvendo um argumento e vou usar um dado estatístico, ou vou usar uma alusão a uma série, ou vou usar uma citação, ou vou fazer uma referência histórica para dar força ao argumento. Eu nunca posso usar uma referência cultural por si só, simplesmente para dizer que sei. Qual a função dela no texto? Entendeu? Então é muito importante essa habilidade de saber agrupar um conhecimento de mundo à ideia específica que eu estou desenvolvendo. Tese, argumentos, intervenção social. Perfeito, professor. Só para encerrar essa questão da citação, vou aproveitar o gancho aqui da pergunta da Heloísa Santos. A Marisa Almeida até debateu com ela aqui na sessão de comentários, claro, debateu positivamente, construtivamente. E aí a Heloísa perguntou: professor, em que parágrafo eu posso colocar uma citação? Qualquer parágrafo? Qualquer parágrafo, Heloísa. Você pode abrir o seu texto na contextualização. Inclusive, abre já, olha como chama a atenção. Abre já com a citação, não é? Você poderia fazer esse caminho. Eu cito, comento essa citação muito informativamente, trago a discussão para o tema e apresento a tese. Ou você pode citar, fazer uma citação no interior da sua argumentação, num parágrafo de desenvolvimento, para reforçar o que você está defendendo no seu texto, no seu argumento. Quer dizer, eu uso uma citação para colaborar com o meu argumento. É o chamado argumento de autoridade. Pronto? Bom, gente, vejam só. Isso zera, isso que eu já disse, não pode assinar, etc. Não é? Agora nós temos que falar o seguinte, temos que perceber o seguinte, nós temos que plantar para colher. É muito fácil dizer que não sabe escrever. Tira isso, gente. Tira essa história de que eu não sei escrever. Todos têm cognitivamente a mesma capacidade, não é? Agora, tem que se pagar um preço. Quando nós falamos da redação do Enem, nós temos que ter absoluta consciência de que para que esse texto funciona. Sabe um erro muito frequente? É quando o aluno, ele faz um texto meramente informativo, não é? Então, o meu texto, ele tem que revelar um pensamento crítico meu. Então, é importante que, inclusive, vocês desenvolvam essa criticidade,
não é? Lendo mais, pensando mais, escrevendo mais. Quer dizer, eu tenho que ter uma criticidade no meu ponto de vista. Porque senão eu vou revelar no meu texto apenas o que eu decorei das minhas leituras. Eu tenho que saber analisar a realidade. Vejam vocês que quando eu falo ter um olhar crítico, não é falar mal, não é? O sinônimo de crítico nesse sentido é analisar. Eu posso muito bem, por exemplo, sobre um determinado fato social, apresentar o ponto positivo e um ponto negativo dele. Não é? Quando eu discuto um ponto positivo dele, quando eu discuto um ponto positivo e faço essa análise, eu estou apresentando uma função crítica sobre ele. Não é? Se eu digo assim, o futebol brasileiro é muito legal. Bom, eu estou fazendo uma análise do futebol brasileiro, estou me manifestando criticamente sobre ele. A gente tem essa vulgar ideia de que criticar é falar mal, não é? A expressão, no nosso caso, criticar é o quê? Analisar, não é? Muito bem, por isso que eu falo aqui, no nosso e-book, não é? Que nós temos, você tem que passar a ver a realidade de um modo diferente. Você tem que passar a ter um olhar maior sobre as entrelinhas da realidade, a desenvolver um pensamento mais seu, não é? Por isso que essa tríadezinha aqui que eu coloco, essa tríade é ler, refletir e praticar. Hoje, no nosso primeiro encontro, eu quero dizer a você, não vai ser milagre. Não é milagre. O seu texto tem que ser produto de um desenvolvimento seu. Não é lendo um textinho num dia que no outro dia você vai estar escrevendo melhor. Não é? Esses três passos, gente, sem os quais fica tudo muito difícil. Ler, refletir e o quê? E praticar. Ler, refletir e praticar. Quando eu falo em ler, eu estou falando em aumentar o meu, a minha fortuna intelectual. Digamos assim, e não é ler, vejam só, não é ler só notícia, leia reportagem, se informe, não é? Leia livros de literatura, leia sites interessantes. Nós também lemos filmes, nós também lemos documentários, reflita sobre eles, sobre a temática deles. Passe a ter um olhar mais aguçado sobre essas leituras, não é? Aumente a sua possibilidade cultural, aumente as possibilidades de referência que você poderá fazer no seu texto. Leia mais, você vai aumentar o seu vocabulário, você vai melhorar a sua estrutura textual. É importante, não é? Que tal se você estabelecer uma meta de todo dia ler pelo menos um texto? Ler para quê, gente? Para refletir. Não é? Refletir. Muitos alunos fazem um texto meramente dissertativo, não é? O texto é dissertativo, argumentativo, não é? O caráter dissertativo está relacionado aos meus conhecimentos, à minha cultura, à estrutura, introdução, desenvolvimento, intervenção social, mas, sobretudo, o texto deve revelar argumentatividade. Os corretores esperam que vocês apresentem um olhar de vocês sobre o tema. Então eu tenho que aguçar a minha criticidade. Eu tenho que encontrar justamente conhecimentos de mundo informativos a que a minha criticidade. O dissertativo argumentativo nada mais é que o encontro de um conhecimento cultural com a sua opinião, que se encontram para formar esse texto. Então nem é só informar, fazer um texto meramente informativo, nem é só dar opiniões soltas, não é? Eu informo para fortalecer a minha argumentação. Eu demonstro que tenho conhecimentos para reforçar a minha argumentação, a minha ideia. E isso tudo nasce de uma reflexão. A minha leitura que eu passo a mim, veja gente, reorientem a cabeça. Pensem diferente, desenvolvam pensamentos seus. Façam anotações, tenham um olhar mais crítico. Quem não tem um olhar crítico para a realidade, dificilmente escreve um bom texto da redação do Enem. Não é? Isso, mude o seu caráter social de olhar para a realidade e pratique. Por falar em prática,
Eu vou propor para vocês agora uma questão que a Andréia vai colocar aqui. Não é? Vamos desenvolver isso? Vamos pensar um pouquinho mais agora? Agora que vocês sabem um pouco mais da redação do Enem, não é? Agora que vocês sabem o que é o texto dissertativo argumentativo, o que é? Nada mais é que isso, gente. É dado um tema, não é? Você vai apresentar uma ideia específica, argumentos e uma intervenção social. Ele é dissertativo porque você apresenta conhecimentos e uma estrutura específica trata de um assunto. E ele é argumentativo porque você vai ter que defender uma ideia, a tese, através de argumentos e no final dar uma intervenção social. Então, nada melhor do que pensar mais, ler mais, não é? Eu vou pedir para a Andréia, não é, colocar aqui essa imagem. Eles já estão vendo, Andréia? Já? Tô aqui, posso ficar aqui? Não é? Gente, olha essa imagem. Não é? Quando nós olhamos para essa imagem, que ideias vocês que estão agora aí discutindo, não é? Respondam aí, ao vivo. Que ideias essa imagem evoca? Quando você está diante de uma imagem como essa, imagine que ela fosse o tema da redação do Enem. Não é? Eu tenho aqui, eu faço algumas perguntas. Ó. O que essa ilustração apresenta superficialmente? Não é? Uma outra pergunta. Ela se sugere alguma condição social presente no Brasil? Ela faz lembrar algo? Atenção, Paty, algo de algum conhecimento da história, do cinema? Não é? Qual é a problemática que está sendo discutida aqui? O que motiva essa problemática? Não é? O que ela tem de repercussão sobre a sociedade? Veja bem essa imagem, gente. O que ela desperta em você? Algo de argumentativo. Nós temos aqui um menino, não é? Isso vai ficar no ar, não é? O que nós temos aqui? Se você pudesse dar um título a esse quadro, criticamente, que título você daria? Eu tenho um menino arrastando um objeto de trabalho e o outro com um brinquedinho. Temos aí um contraste. Qual a natureza desse contraste? Olhando para o menino que está carregando um peso. Veja que ele tem uma roupa que tem toda uma mesma cor. O outro menino tem uma roupinha toda colorida. Está calçado, o outro não está. Não é? Que tipo de criticidade, que tipo de conhecimento isso evoca em você? Não é? Qual a origem dessa distinção social? Pense nisso. Pense, é por aí o texto do Enem. É por aí. Uma outra coisa que eu queria fazer com vocês hoje, agora de uma maneira um pouco diferente, eu coloquei dois textos, gente. Vejam o texto 1. Eu quero só saber a diferença. Hoje é muito inicial. Hoje nós não estamos estruturando o nosso encontro. Eu quero só que você me diga o que é informativo e o que é argumentativo. Sabe por quê? Porque muita gente faz um texto meramente informativo. Não é? Olha esse texto. Já está aqui, Andréia? Já está aqui, ó. Vocês estão vendo? Olha esse texto, gente. A neuroplasticidade é a capacidade de o sistema nervoso se adaptar a diferentes estímulos. Esta vem sendo muito pesquisada atualmente. A capacidade de mudanças anatômicas e ou funcionais no sistema responsável pelas informações auditivas é denominada plasticidade auditiva. Sabe-se que a deficiência auditiva diminui a capacidade de perceber os sons, ocasionando muitas limitações, tanto no desenvolvimento do indivíduo como nos aspectos sociais e emocionais. O sistema sensorial auditivo tem sido analisado em diversos estudos acerca da capacidade de desenvolver respostas plásticas a distintos tipos de lesão. A gente veja a natureza desse texto. Será que esse texto seria uma boa introdução, do jeito que está? Será que esse texto seria um bom parágrafo de desenvolvimento, do jeito que está, e dentro da intencionalidade do Enem? Não. Não porque ele investe mais em quê? Na informação por si mesma. Dentro do texto do Enem, na introdução ou em algum dos parágrafos, certamente há uma natureza informativa. Mas há, principalmente, uma natureza argumentativa em que vocês apresentam a visão de vocês sobre um determinado fato social. Esse texto, por si mesmo e como texto, ele é, sem dúvida, bem escrito.
mas ele não carrega em si nenhuma marca de autoria argumentativa. Ele demonstra conhecimento, mas não demonstra opinião. O dissertativo argumentativo nada mais é que um encontro do conhecimento para fundamentar uma opinião. Nesse caso, ele é apenas dissertativo. Nesse caso, ele é apenas expositivo. Quantos textos assim você já fez? Não é? E que seriam tecnicamente bem escritos, mas eles não cumpririam a função do Enem de uma maneira total. Vejam um outro texto, gente, que a nossa Andréia vai colocar, já está aqui. Vejam um outro texto e vejam a diferença da associação entre o que é dissertativo e o que é argumentativo. Vejam bem, a plena formação acadêmica dos deficientes auditivos, uma parcela das chamadas pessoas com deficiência, é um direito assegurado no recém-aprovado estudo da pessoa com deficiência de 2015, também conhecido como Lei da Acessibilidade. Além de um direito legalmente garantido, a educação para esse grupo social é sociologicamente analisada como essencial para uma sociedade tolerante e inclusiva. Entretanto, observa-se o desrespeito a essa garantia devido ao preconceito, muitas vezes manifestado pela violência simbólica e a insuficiência estrutural educacional brasileira. Vejam só, gente, veja a dinâmica desse texto como é diferente. Veja como o autor agora, além de usar conhecimentos de uma área do saber, ela associa estrategicamente esse desenvolvimento, esse conhecimento, a um posicionamento sobre o tema. O tema que vocês já devem ter percebido, que é sobre a educação, os desafios da educação dos surdos. Eu quero convidar você que está me assistindo agora para perceber um detalhe. Isso daqui é uma introdução. Eu quero que você perceba o caminho do raciocínio da autora. Veja que ela utiliza um conhecimento nessa introdução. Ela abre o texto com o conhecimento. Ela sai desse conhecimento, apresenta o tema e, no último momento do parágrafo, ela diz para o leitor, ela diz para o corretor qual é o foco argumentativo sobre o tema que ela vai defender. Eu vou repetir. Vejam só, a plena formação acadêmica dos deficientes auditivos, uma parcela das chamadas pessoas com deficiência, é um direito assegurado no recém-aprovado Estatuto da Pessoa com Deficiência em 2015, também conhecido como Lei da Acessibilidade. Ponto. Veja, esse primeiro período é a mais que pura e simples demonstração de quê? De conhecimento de mundo. Ele, em si mesmo, não é um argumento. Ele prepara a chegada de um argumento. Ele é um conhecimento de mundo, gente. Ele é a apresentação de um conhecimento de mundo. Vejam só, a plena formação... Bom, esse primeiro período, e eu quero que vocês saibam, vejam só, período começa com a letra maiúscula e termina no ponto final. Vejam que aqui, nesse iniciozinho, ela apenas apresenta, vai apresentando o tema, vai dizendo para o leitor sobre o que é. Nas nossas próximas aulas, isso que eu estou chamando de contexto, nós vamos aprender a fazê-los de outras maneiras, com alusão histórica, com referência cultural, com dados estatísticos, com citação. Quer dizer, como é começar o texto? Não fique decorando frasezinha ao longo da formação do Brasil, essas coisas banais. Não é? Vocês têm que perceber de que maneira e que estratégias nós podemos usar e com os seus conhecimentos, é importante que você leia mais, você possa fazer isso de uma maneira melhor. Mas veja, nesse primeiro momento do parágrafo, a autora apenas expõe um conhecimento específico, mas veja como ela vai deslizando entre os períodos. Além de um direito legalmente garantido, a educação para esse grupo social é sociologicamente analisada como essencial para uma sociedade tolerante e inclusiva. Veja, no segundo período, ela comunica esse segundo período com o primeiro, ela acrescenta a ideia sociológica a respeito da necessidade de quê? De inclusão dos deficientes auditivos. Se nós parássemos aqui, se ela parasse aqui, nós teríamos um texto bem escrito, porém sem uma utilidade prática enquanto dissertativo argumentativo. Porque ela ainda não fez uma declaração sobre o tema que ela vai vir a defender no desenvolvimento. Se ela parasse aqui,
onde eu parei, não é? Ela não teria exatamente uma boa introdução, porque faltaria algo essencial, a tese. A tese é justamente a declaração que ela deve fazer para ser defendida no desenvolvimento. Nós vamos falar muito de tese esse ano. Veja o que ela faz de fato em seguida. Entretanto, observa-se o desrespeito a essa garantia. Veja só, gente, ela diz, ela constata o desrespeito. Ok, ela está constatando a realidade. Só que agora ela vai atribuir responsabilidades. E quando ela atribui responsabilidades pela problemática, ela está dando uma opinião. Ela está dando uma opinião? Veja, devido ao preconceito, muitas vezes manifestado pela violência simbólica, e também devido à insuficiência estrutural da educação brasileira. Então ela estabelece, vejam vocês, qual é a estratégia que a minha introdução analisada apresenta. Eu falo um conhecimento da lei, eu trago depois para o tema e apresento uma tese. Existe um problema, e ela diz, o autor diz, é devido à violência simbólica do preconceito e devido à falta de estrutura. Quando ela faz essas duas declarações, quando ela estabelece esses dois caminhos, gente, ela está dizendo para os corretores, ei, vem cá, no primeiro parágrafo do desenvolvimento, eu vou apresentar um discurso, um argumento que vai provar para vocês que o preconceito simbólico, da violência simbólica, ajuda e prejudica a educação dos deficientes auditivos. No outro parágrafo, ela vai explicar por que que a má estrutura da educação prejudica a educação de quem? Dos deficientes auditivos. E no último parágrafo, ela vai dar uma solução para acabar com esse preconceito e melhorar a estrutura. Veja a importância da introdução. E mais do que isso, veja como ela conseguiu aliar o conhecimento expositivo a um conhecimento o quê? A um conhecimento argumentativo. Essa é a natureza da redação do Enem. Esse encontro entre o conhecimento e a opinião. Não é? É claro que aqui nós temos apenas um exemplo de quê? De introdução. Mas o que eu quero, o que eu quis da aula de hoje? E em seguida vai ter aí para vocês no Enem Action, além de um exercíciozinho que vocês vão poder escrever, um tema. Mas qual o objetivo do nosso encontro de hoje? É que você, no nosso primeiro encontro, saiba o que é a redação e tenha noção da importância de ler, da importância de praticar. Como é que eu posso defender um argumento, gente, se eu não leio? Tematize cada semana. Que tal você criar um tema para cada semana e estudar esse tema? A cada dia ler um texto e no final de semana escrever uma redação. Ah, minha semana vai ser sobre o desrespeito contra o índio. Cada dia eu leio, eu assisto um documentário, eu amplio a minha capacidade de conhecimento e de crítica. Pratique, gente. Leia mais. O Davi quer passar um recado? Com certeza, professor Teófilo. Tem alguns recadinhos aqui no nosso YouTube. Vou até sentar aqui na frente. Um deles é da nossa maravilhosíssima Janda Fernandes, que nos acompanha há bastante tempo, né, André? É uma fã do Enem Action de carteirinha e ela mandou que saudades desse professor maravilhoso, mandou um coração pra você, viu? Ah, obrigado. Janda Fernandes, beijo pra você. A Isadora Sâmia falou, af, que maravilhoso. Sabe que é uma coisa ruim, né? Aff. Oi, mas Isadora! É, que maravilhoso. E mandou quatro corações, hein? Quatro corações pra você, professor Teófilo. E temos também uma perguntinha. Dá tempo de responder claro, nesse finalzinho de aula? Claro, tô aqui. Ó, vai lá. Ótimo. Pode responder daí também. É uma pergunta super interessante da Érica Cordeiro, que fala com a gente de Pernambuco. Oi, Érica. E ela falou, professor, em algumas aulas que já assisti sobre redação... Olha aí, quem vai entrar agora? Nosso argumenturso para o professor certeza. Teófilo invocar os poderes da argumentação no com Enem, nesse Enem Action, né? E aí eu vou voltar à pergunta da Érica desde o início. Professor, em algumas aulas que já assisti sobre redação, é muito defendida a questão de ter duas teses, uma mesma redação. Uma tese de causa e consequência e outra tese de causa e causa, defendendo cada uma dessas teses em um parágrafo diferente. Isso é correto ou acaba perdendo a ligação entre os parágrafos? Érica, me parece, quando você diz que tem uma tese de causa e consequência e uma outra de causa-causa, não é uma coisa assim? Exato, Davi, professor. Me parece que é uma tese só.
Não é? É necessário, antes de tudo, Érica, que se tenha a consciência do que é uma tese. A tese é uma escolha, não é uma verdade absoluta, não é uma resposta correta. A tese é uma declaração sobre o tema, não é? Que pode ser subdividida, e eu super defendo isso, como nós acabamos de ver aqui no exemplo, uma causa e uma causa, e a primeira causa vai ser no primeiro argumento, a segunda causa vai ser no segundo argumento, segundo parágrafo, uma causa e uma consequência. Como também, Érica, eu posso estruturar cada parágrafo meu, não é? Parágrafo de desenvolvimento, através dessa estratégia estrutural. Eu apresentar uma causa e depois discutir a consequência. Discutir, Érica. Cuidado para você simplesmente não dizer como a realidade é. Consequentemente, acontece isso que todo mundo vê. É preciso que você apresente sua opinião, seu discurso, a sua análise. Mas, de fato, eu posso apresentar... Vamos ser práticos aqui, Érica. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui o problema da... o problema do ano passado, a manipulação. Vamos supor que você atribui a manipulação a uma falta de conhecimento educacional. A causa da manipulação da internet é uma falta de conhecimento sobre esses perigos. Muito bem. Essa é a ideia, a causa. Dentro desse parágrafo em que você vai discutir essa causa específica, a falta de conhecimentos técnicos sobre o manejo da internet, você também pode usar, não é? Você apresenta essa ideia, explica o problema dessa ideia de maneira argumentativa e usando estratégias, e você pode terminar o parágrafo usando um consequentemente, uma consequência específica dessa causa, não é? Possível? É perfeitamente possível. Num outro parágrafo, você pode apresentar uma causa, não é? Mas eu sempre... A Érica, isso? Dizer que daqui a 15 dias o bicho vai pegar. A coisa vai ficar mais específica. Eu vou estar com ele. Olha quem chegou. Olha que fofinho. Eu vou estar com o argumentuço para que daqui a 15 dias nós sejamos mais específicos e saiamos dessa coisa da apresentação. Certo? Um beijo para todos vocês. E caso tenham dúvidas, mandem para o Instagram do Enem Action e elas serão todas respondidas. Tô entrando, professor, vou ficar pertinho de você nesse fim de aula, perto de você e, claro, do nosso querido mascote, né? Você ia apertar a minha mão. Mas também aperta. Do Argumentusso, nosso querido mascote, vou apertar a mãozinha dele também. Argumentusso. É um ótimo quadro. O quadro tá bom, André? Olha aí. Eu, Teófilo e Argumentusso nesse fim de aula. Vai ter fotinho, inclusive, no feed, viu? Ah, então deixa eu ajeitar especial. Aqui. Eu tô com a testa muito grande. Vai que eu tô ouvindo até o Breno. A Lívia diz que eu tenho uma testa grande. Que é isso? Ah, muito fofinho.
fofinhas. Professor, muito obrigado pela aula de hoje. Eu tava com saudades, eu, André, tenho certeza que todo mundo aí que tá assistindo a gente também tava com saudades dessas também, aulas maravilhosas de redação, tá? Obrigado, valeu. E a gente teve muitos comentários interessantes. Não deu para ler todos, infelizmente, mas aí vão ter várias aulas durante o ano, de 15 em 15 dias, como o professor já falou. Daqui a 15 dias, você chama os seus amigos para assistirem de casa, pra gente poder fazer um debate que vai ter, viu? Baixa lá o material que eu fiz, que eu não fiz de besta, não. Tu tem que baixar para poder estudar e pega o tema de redação que eu fiz, certo? É isso aí, daqui a 15 dias tem Teófilo, mas se você quer ter um overdose de linguagens, próxima segunda-feira nós teremos Patrícia Viana aqui com Linguagens e Códigos. Segunda aula da Patrícia Viana nesse ano, então tem tudo de bom. A gente encerrou com chave de ouro os primeiros passos e agora a gente vai cada vez mais aprofundando nesse preparatório que vai te acompanhar até o Enem. Sempre segundas e quartas às 8. Hoje, quinta, porque ontem foi feriado, né, professor? Então, foi. Excepcionalmente, a gente teve essa aula na quinta-feira. Algumas aulas vão ser nas terças, nas quintas, mas geralmente a gente está aqui segundas e quartas. Mas para você não perder nada, professor, tem uma ferramenta agora no YouTube da Widen Educacional. Ah, é? Qual é? Que é a ferramenta de lembrete. Porque agora a gente está programando as nossas aulas na Widen Educacional, então estou até aqui com minha colinha para lembrar como é que é a plataforma. É, lá no YouTube você pode ver aqui, ó, tá vendo, professor? Aula ao vivo. Então a próxima já está lá, que é o Enem Action 2019, Linguagens, tá certo? Com a Patrícia ao vivo. E lá embaixo do ícone da aula tem definir lembrete. Se você clicar nessa opção, você vai ser notificado quando essa aula for ao ar, ao vivo. Então, ótimo. É uma maneira a mais, uma ferramenta a mais de fazer você lembrar, para além de algumas que a gente já tem, como o @EnemAction, o Instagram do EnemAction, e o sininho do YouTube, que é importantíssimo. Se inscreve no canal da Widen Educacional e ativa o sininho para você receber todas as notificações. Com certeza. Faça tudo isso e esteja aí daqui a 15 dias. Esteja daqui a 15 dias, esteja segunda, quarta, sempre no EnemAction. Teófilo, mais uma vez, muito obrigado eu pela que agradeço. Sua presença. Valeu. Essa aula vai estar gravada e disponível no nosso YouTube em até 3 dias. Muito obrigado a você que assistiu a gente até agora e beijo. Tchau, beijo, tchau. Beijo, beijo, beijo. Tchau.